Olá, pescadores e pescadoras, tudo bem com vocês? Eu sou Augusto Mestieri e você está no canal Pescólatras, o canal de quem é viciado em pesca. Hoje vamos fazer mais um vídeo sobre lançamento de equipamento BFS. Dessa vez, uma carretilha que pesa só 125 gramas. Está escrito aqui que ela é uma BFS e a relação de recolhimento dela é de 6,5 para 1. Para quem não está acostumado com esse canal, eu faço sempre anúncios comentados de equipamentos que ainda estão em lançamento, que pouca gente tem ou quase ninguém tem. Então eu comento tudo com base no que está escrito no anúncio da carretilha. Como vocês podem ver, está aqui o peso dela, 124,5 gramas. É uma carretilha bastante leve, uma carretilha bem leve, né, para dizer a verdade. Ela é mais leve do que a Cura, mais leve do que a BK2, mais leve do que a grande maioria das carretilhas, mais leve do que a Valiant Eagle 2. Então, uma carretilha muito, muito leve. O que a gente pode ver nessa foto é que ela tem manivela em carbono, com aqueles pegadores, provavelmente em metal, parece ser em alumínio. Dá uma olhadinha aqui, não dá para ter certeza, mas parece que é em alumínio. Estrela de drag deve ser em carbono para conseguir chegar nesse peso. O corpo também tem que ser em algum material muito leve, provavelmente carbono, porque se fosse magnésio não seria nesse preço. Então, se fosse liga de magnésio, jamais seria R$ 200. Então, provavelmente é carbono. O modelo dela é 200LR, L de left e R de right, esquerda, direita. Relação de recolhimento 6,5 para 1. Aqui talvez seja um probleminha dessa carretilha, porque o pessoal que gosta de BFS gosta de relação de recolhimento um pouquinho maior. Peso 125 gramas, são 6 rolamentos mais um de rolete. Isso para quem pesca em água salgada é muito bom. E o drag máximo de 5 quilos. Capacidade de linha eu achei um pouco alto para uma BFS, mas de qualquer forma está aqui. Uma 0,25 80 metros. Primeiro que esse tipo de linha já nem é tão BFS, né? Já é mais para uma pesca convencional. De qualquer forma, colocaram aqui 0,25. Normalmente BFS você vê aqui 0,14, 0,16, e aí a quantidade e capacidade de linha, né? Toda em carbono, a coroa é em alumínio, o corpo é leve, mais forte. Usando o carbono e o alumínio, eles conseguiram baixar bastante o peso da carretilha. Conseguiram uma carretilha com um peso realmente baixo. 125 gramas é muito baixo o peso. Como vocês podem ver, é um carretel de eixo longo, com eixo de alumínio, duro alumínio provavelmente. Ao que parece, não possui rolamento no carretel. Ele é apoiado na extremidade, na tampa, aquela tampa que você tira, e na outra extremidade, lá no ajuste fino. Inclusive, se você olhar, ó, dá uma olhadinha nessa parte, você vai ver que realmente é típico de carretilha que não usa apoio de rolamento aqui no carretel, usa mais nas extremidades, como são algumas Shimanos que utilizam apoio só na lateral. O peso do carretel é muito leve. A dimensão do carretel, 33 milímetros, não é das atuais BFS, né? Que a atual BFS a gente vê 30 milímetros, tamanho de carretel, mas também não é 34, 35, e o peso do carretel é um peso muito leve. Tem aviso de tomada de linha, tem o Drag Alert System, que eles chamam, não é Drag Clicker, cada hora muda um pouquinho a forma deles chamarem isso. Quando o peixe pega e toma a linha, ele faz aquele barulhinho de molinete, é isso, Drag Alert System. Híbridos cerâmicos para o carretel, provavelmente para o carretel. Agora vamos analisar junto a parte do freio magnético. Ele fala que vem com 5 ímãs, mas que tem 10 espaços, 10 slots para colocar ímã. Então, 5 slots reservados. Aí você tem a possibilidade de fazer a distribuição dos ímãs do jeito que você quiser. Mas, na realidade, isso aqui eu acho que não está legal. Deveria vir com os 10 ímãs, porque nesse tipo de carretel, e eu tenho uma carretilha que tem praticamente a mesma coisa que essa, que é a Marvelous, aquela carretilha Marvelous que eu fiz vários vídeos dela no início do canal, eu vou mostrar para vocês. Ó, basicamente, ela tem o mesmo shape dessa carretilha, o que muda é essa parte aqui, mas eu vou. Ó, ela tem as mesmas características, tem essa forma de você tirar a tampa, e aqui eu tô com cinco ímãs, só que eu tive que trocar esses cinco ímãs, porque os cinco ímãs que veio nela eram muito fraquinhos. E eu troquei por ímãs mais fortes. Então, acredito que quem
comprar essa carretilha, vai precisar de mais ímãs ou vai precisar substituir os ímãs que vem. Só que a Marvels vinha com a manivela em alumínio, vinha com dois carretéis, um inclusive idêntico a esse carretel, idêntico, idêntico a esse carretel. Aqui eles falam um pouco da manivela, que é em carbono, que é bem leve. E olhando no perfil da carretilha, dá para ver que a estrela do drag, ela é bem compridinha, o que facilita você fazer aquelas pescarias com uma única mão. Tem gente que gosta de jigar com uma mão. Acho que essa carretilha vai ser boa para fazer para jig head, porque a Marvelous era legal para fazer jig head. Mesmo com o problema do freio, no jig head você não tem tanta resistência de ar e os arremessos também são mais, como é que eu, não é mais simples, vai. Vamos dizer que é mais simples do que você pinchar e colocar num lugar muito específico. O pindoco, ele é mais fácil de você arremessar. Pelo menos para mim, é mais fácil. A resistência da isca é menor, então facilita bem. Pindoco, para pindoco, talvez essa carretilha seja legal. E como ela tem poucos rolamentos, é uma carretilha que pode ser interessante para pesca de jig head. Outro upgrade que tem em relação à Marvelous antiga é o guia-fio, que ao que parece é cônico. A Marvelous tem esse guia-fio redondinho e isso aí não era legal, viu, pessoal? Olhando essa foto, ao que parece, esse pinhão é apoiado por rolamento aqui nessa parte, como era na Marvelous. A Marvelous não vinha com aviso de tomada de linha, ó. Não tinha aviso de tomada de linha. E aqui tem aviso de tomada de linha. É aquele sistema mais tradicional com discos de metal ao invés de pino, né? Mas é uma coisa que muitas carretilhas usam, enfim, funciona bem. Aqui uma foto da carretilha. Ela lembra muito a pintura da BK2, né, pessoal? A tampa lateral é idêntica à da Marvelous, que tem vários vídeos aqui no canal. E o mesmo carretel, só que com alguns upgrades que talvez tenha melhorado ela. Olha, muito parecida, gente. Muito, muito, muito parecida. E mais leve, né? 125 gramas, realmente. É um peso muito baixo. Bom, o que que a gente pode falar sobre essa carretilha? Eu já fui comentando, né? Ela é a Marvelous com upgrade, com algumas coisas diferentes, inclusive no interno. Não dá para saber aonde vem rolamentos nela, porque não tem um esquema de rolamento, mas dá para ver que aqui em cima da manivela tem um rolamento depois do antirreverso. Isso é muito legal. Não sei se tem rolamento na base do eixo da manivela. Pelo que ela mostrou aqui, tem rolamento na parte superior do pinhão, e isso é uma coisa muito legal, principalmente para uma carretilha que o carretel tem eixo longo. Isso deixa o sistema mais bem ajustado e evita o eixo tocar na parte interna do pinhão. Com relação à parte mecânica, eu nunca tive problema com a Marvelous. Pesquei com ela em água salgada há bastante tempo, nunca tive problema com ela. Mas os arremessos eram boicotados um pouco por esse guia-fio e o problema do freio, que eu tive que substituir o freio original, né, os ímãs originais, por ímãs mais fortes. Poderia ter acrescentado apenas mais alguns ímãs, preferi colocar ímãs um pouco mais fortes para chegar mais próximo do carretel. Vocês podem ver, eu vou até tirar aqui para vocês verem que o carretel dessa carretilha, deixa eu ver se esse é o raso. Não, esse é o fundo. Vou pegar o carretel raso dessa carretilha e mostro para vocês. Estou com o carretel da Marvelous aqui. A diferença entre esse carretel e o que está no anúncio é que onde tem essas bolinhas, no anúncio ela é mais aliviado. Se vocês olharem, ele é mais aliviado. O peso desse carretel é de 7,6 gramas e o peso do carretel dessa nova carretilha é de 6,2. Ele não tem rolamento no carretel. O carretel, ele não tem rolamento. O apoio é feito pelas extremidades. É um carretel que demanda um pouco mais de cuidado, porque com os apoios na lateral e o eixo em alumínio, é possível você entortar esse eixo e vai desbalancear a carretilha. Eu prefiro o carretel com eixo curto. Não sendo eixo curto, eu prefiro que tenha o apoio do rolamento aqui no carretel. E essa haste seja apenas para atuação do ajuste fino. No caso de apoios na lateral, eu não gosto muito. Mas de qualquer forma, tem Shimano muito boa que tem esse tipo de apoio. Eu vou deixar o link dessa carretilha na descrição do vídeo, se vocês se interessarem, para dar mais uma olhada, enfim.
Espero que tenham gostado do vídeo. Se gostaram, deixem um like, se inscrevam no canal. Tudo de bom, ótimas pescarias e até o próximo vídeo. Abraço, pessoal. Até mais.